Mas eu falo pra você que agora o maluco vai trabalhar. Vai? Ele não tava indo por causa da areia que ele falou, agora não tem mais. O avivamento, a areia lá é boa, né? É. A areia dá pra... falar pra você. Uma areia daquela não faz absurdo, né, não. Eita!